Esta Santa Missa será aplicada pelas seguintes intenções, pelas almas do Purgatório, a pedido de Maria Fagundes, a residir no Canadá, por alma de Pedro Diniz Cordeiro, pais, avós e tios, por alma de Joshua Barcelos, e pela saúde de Margarete Barcelos, e pela saúde também de Sara Pires, Sara Reis, e por alma de Manuel e Rosa Furtado, António e Rosa Rocha, Pedro Fagundes, e também por alma de Albertina Betancourt, e por alma de Manuel Bárbara, pela saúde de Zilda Freitas e esposo José Fernandes Rocha, barbarenses a residir em Tular, na Califórnia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos, irmãos e amigos, aqui a esta Santa Eucaristia, em que estamos a celebrar o 14º domingo do tempo comum. Uma saudação fraterna a todos aqueles que nos acompanham pelo canal das 9, a todos os imigrantes, a todos os peregrinos, a todos os doentes. Irmãos, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que pela humilhação do vosso Filho levantaste o mundo decaído, dai aos vossos fiéis uma santa alegria, para que, livres da escravidão do pecado, possam chegar à felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos.
14º domingo do tempo comum. Primeira leitura. No exílio da Babilónia, Israel faz uma revisão de vida e pergunta-se como foi possível que lhe acontecesse uma tal desgraça. Num primeiro impulso, deixa-se dominar pelo pensamento de que foi abandonado por Deus, que não cumpriu a sua promessa. O Senhor responde-lhe através do profeta Ezequiel e apresenta a verdadeira razão da situação em que se encontra. Segunda leitura. Alguns membros da comunidade de Corinto tinham a tendência de misturar o Evangelho com elementos da sua cultura grega, como, por exemplo, o culto aos heróis. Por isso, consideravam os muitos sofrimentos por que Paulo tinha passado como um sinal da sua falta de dignidade apostólica. O apóstolo escreve-lhes para lhes mostrar exatamente o contrário. Um apóstolo não é um herói grego, soberbo e autossuficiente, mas alguém em quem, precisamente por causa da sua fraqueza humana, a força da graça e da palavra de Cristo se pode manifestar. Evangelho. Depois de realizar uma série de ações poderosas, perante as quais muita gente passou a acreditar nele, Jesus vai à terra onde se tinha criado, a Nazaré. Escutemos a reação dos seus conterrâneos. As leituras serão proclamadas pela Dora Pavão, pela Conceição Melo, o Salmo pelo José Maria Saldanha e a oração dos fiéis pela Manuela Cota. Leitura da profecia de Ezequiel. Naqueles dias, o Espírito entrou em mim e fez-me levantar. Ouvi então alguém que me dizia: Filho do homem, eu te envio aos filhos de Israel e um povo rebelde que se revoltou contra mim. Eles e seus pais ofenderam-me até ao dia de hoje. É esses filhos de cabeça dura e coração obstinado que te envio para lhes dizeres: Eis o que diz o Senhor, podem escutar-te ou não, porque são uma casa de rebeldes, mas saberão que há um profeta no meio deles. Palavra do Senhor. Nossos olhos estão postos no Senhor, até que se compadeça de nós. Nossos olhos estão postos no Senhor, até os meus olhos para vós, para vós que habitais no céu, como os olhos do servo se fixam nas mãos do seu Senhor. Os nossos olhos estão postos no Senhor, até que se compadeça de nós, como os olhos da serva se fixam nas mãos da sua
Senhora. Assim os nossos olhos se voltam para o Senhor nosso Deus, até que tenha piedade de nós. Os nossos olhos estão postos no Senhor, até que se compadeça de nós. Piedade, Senhor, tende piedade de nós, porque estamos saturados de desprezo. A nossa alma está saturada do sarcasmo dos arrogantes e do desprezo dos soberbos. Os nossos olhos estão postos no Senhor, até Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, para que a grandeza das revelações não me ensoberbeça, foi-me deixado um espinho na carne. Um anjo de Satanás me esbofeteia para que não me orgulhe. Por três vezes roguei ao Senhor que o apartasse de mim. Mas ele disse-me: basta-te a minha graça, porque é na fraqueza que se manifesta todo o meu poder. Por isso, de boa vontade, me gloriarei das minhas fraquezas, para que habite em mim o poder de Cristo. Alegro-me nas minhas fraquezas, nas afrontas, nas adversidades, nas perseguições e nas angústias sofridas, por amor de Cristo, porque quando sou fraco, então é que sou forte. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se à sua terra e os discípulos acompanharam-no. Quando chegou o sábado, começou a ensinar na sinagoga. Os numerosos ouvintes estavam admirados e diziam: de onde lhe vem tudo isto? Que sabedoria é esta que lhe foi dada e os prodigiosos milagres feitos por suas mãos? Não é ele o carpinteiro, filho de Maria, e irmão de Tiago, de José, de Judas e de Simão? E não estão as suas irmãs aqui entre nós? E ficavam perplexos a seu respeito. Jesus disse-lhes:
Um profeta soube desprezado na sua terra, entre os seus parentes e em sua casa. E Jesus não podia ali fazer qualquer milagre. Apenas curou alguns doentes, impondo-lhes as mãos. Jesus estava admirado com a falta de fé daquela gente e percorria as aldeias dos arredores ensinando. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, a página evangélica de hoje apresenta Jesus de Nazaré, apresenta Jesus que regressa a Nazaré. E no dia de sábado começa a ensinar na sinagoga. Desde que se tinha ido embora para começar a pregar nos povoados e aldeias circunvizinhas, Jesus não voltara mais à sua terra. Portanto, ele hoje volta à sua terra e toda a cidade, curiosa, terá ido ouvir este filho do povo, cuja fama de mestre sábio e de poderoso curador já se alastrava para além da Galileia. Mas aquilo que se poderia apresentar como um sucesso transformou-se numa clamorosa recusa, a ponto de Jesus não poder realizar ali qualquer prodígio, mas apenas curou umas poucas pessoas. O povo de Nazaré inicialmente ouve, fica admirado, depois questiona-se, perplexo. De onde lhe vêm estas coisas? De onde lhe vem esta sabedoria? E no final escandaliza-se, ao reconhecer em Jesus o carpinteiro, o filho de Maria, que eles viram nascer. Por isso Jesus conclui com a expressão que se tornou proverbial e hoje em dia a gente costuma dizer que se tornou viral, não é? Um profeta só é desprezado na sua terra. E perguntemos, irmãos, por que passam os concidadãos de Jesus da admiração à falta de fé? Eles fazem um confronto entre a origem humilde de Jesus e as suas capacidades atuais. É um carpinteiro. Não estudou. Contudo, prega melhor que os escribas e faz milagres. Mas em vez de se abrirem à graça, à realidade, escandalizam-se. Segundo os habitantes de Nazaré, Deus é demasiado grande para baixar-se e falar através de um homem tão simples. É o escândalo da encarnação, o evento desconcertante de um Deus que se fez carne, que pensa com mente de homem, trabalha e age com mãos de homem, ama com coração de homem. Um Deus que trabalha, come e dorme como um de nós. E isto é demasiado para eles. É impossível que isto aconteça. Como é que um Deus assim pode se rebaixar? Não aceitam. O Filho de Deus inverte qualquer esquema humano. Não foram os discípulos que lavaram os pés ao Senhor, mas foi o Senhor que lavou os pés aos discípulos. É este o motivo do escândalo e da falta de fé. Não só naquela época, em todas as épocas, mas também hoje. Pensemos na Madre Teresa de Calcutá, por exemplo, uma religiosa pequenina, ninguém dava 10 cêntimos por ela, esta mulher que ia pelas ruas recuperar os moribundos para que tivessem uma morte digna. Esta pequenina religiosa fez maravilhas com a oração,
com a Eucaristia e com as suas obras. A pequenez de uma mulher revolucionou as obras de caridade na Igreja. Trata-se de ter fé, irmãos. A falta de fé é um obstáculo à graça de Deus. Muitos batizados vivem como se Cristo não existisse. Repetem-se os gestos, os sinais da fé. Mas muitas vezes nós, cristãos, não correspondemos àquela adesão à pessoa de Jesus nem ao seu Evangelho. Fazemos gestos e dizemos palavras bonitas. Cada cristão, todos nós, cada um de nós, é chamado a aprofundar esta pertença fundamental, procurando testemunhá-la com uma conduta de vida coerente, cujo fio condutor será sempre a caridade. Peçamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Maria, que desfaça a dureza dos nossos corações e a limitação das nossas mentes, para que sejamos abertos à sua graça, para que sejamos abertos à sua verdade e à sua missão de bondade e misericórdia, que se destina a todos, sem excluir ninguém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso. Consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e por nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, o Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Eu creio na Igreja Uma, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, com humildade peçamos ao Pai que venha ao encontro da fé de tantos cristãos do mundo de hoje, dizendo, cheios de confiança, ouvi-nos, Senhor. Nossa Diocese, suas comunidades e movimentos, pelos acólitos, leitores e catequistas e pelos ministros extraordinários da comunhão. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos governantes de todas as nações, pelo progresso e bem-estar dos cidadãos e pela verdadeira paz e liberdade. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelo povo de Israel e seus vizinhos, pelos profetas que Deus envia a este mundo e pelos homens que se opõem a Jesus. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos que sentem a fraqueza da sua carne, pelos que lutam por ser puros e não conseguem, e pelos que sofrem perseguições por amor de Cristo. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos que na nossa comunidade não têm emprego, pelas famílias que podem gozar férias e por todas aquelas que não as têm. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pai Santo, ensinai-nos a acreditar no dom da graça do vosso Filho e por esta Santa Eucaristia
tornai-nos fortes na fraqueza e manifestai em nós o vosso poder. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos, para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que a oblação consagrada ao vosso nome nos purifique e nos conduza dia após dia a viver mais intensamente a vida da graça. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação louvar-vos e dar-vos graças sempre em toda a parte. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro e estáis presente em todo o universo. Mas foi sobretudo no homem, criado à vossa imagem, que imprimiste o sinal da vossa glória. Vós os chamais a colaborar com o trabalho de cada dia no projeto da criação e lhe dais o vosso Espírito para que em Cristo, homem novo, se torne construtor da justiça e da paz. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Oh,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos. Pedro, Dinis, Cordeiro, pai, avós e tios. Também por alma de Joshua Barcelos, pela saúde de Margarete Barcelos e pela saúde de Sara. Também por alma de Manuel e Rosa Furtado, António Rosa Rocha, Pedro Fagundes e Albertina Betancourt. Pela saúde de Zilda Freitas e esposo José Fernandes Rocha. Por alma de Manuel Bárbara. E pelas almas do purgatório, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também de todos os nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, sob a invocação do Senhor dos Milagres, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, o Beato João Batista Machado, mártir, padroeiro da Diocese de Angra, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo.
Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lar de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó meu bom Jesus, ouvi-me. Nas vossas chagas, escondei-me. Do inimigo maligno, livrai-me. Na hora da minha morte, chamai-me. E mandai-me ir para vós, para que eu vos louve por todos os séculos. Dos séculos. Amém. Oremos. Senhor, que nos saciastes com estes dons tão excelentes, fazei que alcancemos os benefícios da salvação e nunca cessemos de cantar os vossos louvores. Por Cristo nosso Senhor. Vamos retomar a missa de semana às 16h30. Quarta-feira, às 20h, haverá a reunião da Comissão da Fábrica da Igreja da Serreta. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor a todos acompanhe. Santo Domingo e uma semana feliz. Amém.